Pra impedimento mais rápido em vez do cara poder Tá pular. tendo muita reclamação lá no campo, Vilani. Mas foi impedimento, juizão. Olha só pra empatar, atenção. Ah, vai tomar no cu, Defendeu, bicho. atenção, olha a sobra. Faz. Pra fora. Não, não, não. Não. Impossível. David Preto, é impossível. Impossível, mano. Impossível. Clipe sair, Guilherme. Clipe sair, pelo amor de Deus, mano. Clipe, pelo amor de Deus.